Bebê Fujão na Avenida Badibacite. Atenção, gestante, papai e mamãe. Você tá vendo o carrinho? Que maravilha. Olha só, são as duas últimas peças. A Márcia tá fazendo um preço nesse carrinho e nessa cadeirinha que você não vai encontrar em lugar nenhum de Rio Preto e nem da região. Você só vai encontrar no Bebê Fujão. São as duas últimas peças. Tem peças de mostruário com um preço muito bacana. Olha só, mamãe, gestante. Quanto, Márcia? R$ 9,90. Você tem várias opções a R$ 9,90 para o teu nenê. Olha que bacana. Quanto? R$ 39,90 cada, R$ 39,90 cada. São várias opções que você tem aqui no Bebê Fujão. Fala em Bebê Fujão, tem um mijãozinho também. Quanto, mijãozinho? R$ 9,90. Peças de mostruário, móveis, kits, Bebê Fujão. Badibacite. Avenida Badibacite, 3442. E o telefone? 3222-3771. Criança feliz. Aonde que é? Bebê Fujão. Vem pra cá. Vem pra aqui.